E aí, Pipoquinhas? Tudo bem? Hoje eu vou mostrar coisas que eu faço fora de casa. Então, vamos lá. Venho. Vou mostrar algumas coisas que eu faço fora de casa. Saio de casa. Agora eu vou para as pessoas. Vamos até o. Já saí de casa. Vou bater a porta para mostrar, né? Amanhã. Sim. Vamos já sair. Chama sua mãe. Boa noite, bebozinhas. Hoje o vídeo tá sem qualidade, por quê? Porque eu tô embaixo do prédio. Como é que somos? Hani. Essa é minha amiga, Hani. Ah, essa é a continuação de coisas que eu faço fora de casa. Tô fora de casa, né? Tô com a minha amiga. Sai daqui, pá! Então, queremos romper com uma bicicleta. Se virar o número do prédio, vou tapar. Aí, então, essa coisa que eu faço fora de casa. Não te dá vontade de bater no. De 2 horas pra te levar pra vamos girar pra ele dessa hora. Vai me roubar o telefone. Quer mesmo pra te roubar? Já, quero. Papai vai me bater. Vamos! Vamos girar o prédio pra me roubar. Não! Vai! Não vão girar o prédio, volta. Júnior, vem. Eu também quero ir. Sim, é meu. Espera, tá.
vai entregar outros panos pra papá, no shampoo. Então, vou acabar de gravar parte em casa. Por quê? Porque já dá muito tempo! Ei, ô! Ui, o Marco e o Marco. Não sei. Vamos dançar, meninos. Tá bom, vamos ver a dança de Silabai. Depois vamos continuar. Vamos até onde? No carro do meu pai! Vamos até mais aonde? Aí vão me bater, vão bater. Eu vou pegar. Deixa só pra meter aqui. Vai lá pro Zé. Vamos meter aí ao lado da porta mais um pouco aí. Um pouco. Já sabe. Vamos. Tchau. Até o próximo vídeo. Grande, fica com Deus. Obrigado por assistir até aqui. Mua! Até no... Tá palma. Continuando da minha mãe. Tá fazendo TikTok da onde? Junior. Vai dando, papá. Vamos de novo. Daquele tio. Já. Vamos. Williani. Tchau, Williani. Tá cheirando uns bons salgados. Tchau, tchau. Último beijinho. Está aqui. Né. Você é quem? Tchau. Olha os cães aí! Vamos ver alguma coisa pra dançar. Se você sabe dançar. Sim. Tá bom. Já tá, garota. Pipoquinhas, aqui estamos as crianças, estamos as sonhadas. Já ouviram? Já estamos com uma sonhada. As crianças estamos as sonhadas. Sério que os teus pés são pipoquinhas? Sim. Parece que vocês assistem cinema. Roberta Pupi, chama de pupitos. Ah? Quem que são pupitos? Me fala. Sei lá. A irmã da Roberta Pupi fala em espigas, ok? Não sei. Os meus pais são paninhas. Fazem metade do Luca. Ei! E a boneca? Não sou bonequinha da Luca. Cheguei. Vai ser de uma hora. Vou soltar com a tua frente. Para com isso. As pipocas estão aqui. Pipoquinha, ela é mais educada. Aí, vem. Vamos fazer de novo. Ok, então. Ok, então. Já foi, vamos fazer. Posso mostrar o número dos prédios? Posso mostrar o número dos prédios? Os nossos pais. Espera. Posso mostrar o número dos prédios? Vou meter monja mesmo. Porque senão vão vir aqui. Não conheço bandidos.
mostrar. Aqui você não tem mais das quantas. Aqui você não tem mais das quantas. 75. Cala a boca. Inteiro. Vão nos roubar. Júnior! Deixa eu mostrar. Minha roupa azul, você tem a tela na casa do Gabriel. Júnior, não quero fazer exercício. Estão 5 minutos. Júnior. From alive. From alive. A pessoa aqui está fumando. O pai da Camila está fumando. O pai da Camila está aqui. Pai da Camila, tá aqui. Um papo. Aqui ele. Meu papá. Honey. Eu acho que o nosso gelado é uma farsa. Tá! Tia, esse rabo de pato. Quer ver? Eu tenho um cabelo. Tenho um cabelo. Isso tá cheio de camisão. Hashtag comendo pastilha. Hashtag não nos deram gelado. Nos prometeram. E... não nos deram. Gelado agora. É farsa. Uma farsa. Temos que falar mais alto. Porque esse vídeo é. Minha irmã, já não me fala. Editor tem que meter a legenda de tudo que você está a falar. Aquele coisa aí. Você fica bem feio. Em cima, depois embaixo. Vai estragar muito. Tá gravando. Vou tentar fazer uma bolha. Okay. Vou meter um emoji aqui. Não consigo fazer uma bolha. Vou esconder a pastilha. Pastilha. Pera. Aqui é o centro em cima das contas. Vou mostrar onde eu aí. Aqui é o centro em cima das contas. Mostra. Edita essa
coisa. Aqui não é fácil. Vou baixar outro aplicativo pra falar uma coisa. Tô falando, meu apartamento já tá cheio. Apagou uma coisa pra me baixar. Vou baixar um aplicativo disto. Jardada. Jardada, eu vou sair. Mas eu tenho da... Eu falei na Cheyenne que você é a tia dela quando crescer. Por quê? Jardada. Você quer... Para de brincar! Voltam! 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 Voltam
Você também não é só careca? Não, que depois fica a criança que fica sempre careca. É só pra falar sério. Vai. Pouco barulho. Galerinha, nós somos chamados. Eu vou te dar um de abacate. Nós temos de fazer um pânico. Seu feio! Vamos roubar. Eu tava me lembrando depois. Isso se roubar. Eu tô com fome, quero merenda. É verdade, agora eu tava ganhando quilinhos. Esse custa a sonora do escapo aqui. Que foi não só procurar? Esse é o trabalho. Esse. É do teu quê? Estávamos aí a brincar. Estávamos sentindo na janela no C20 com. Não vou falar. No C20 com. No C25. Pra brincar. Eu a 35. Uhum. Nós 35. E nós estivemos ao lado. Sim. Então nós vamos lá. Vamos falar de um dia. Yeah. Deixa eu falar. E o rabugento do careca. Então nós abraçamos. Que brincadeira. Agora vamos ver se o Pitcher vai ter mais sarilhos do que nós. Então vai chamar. Que barro! Que sarilho que ele. Amigo desse que estava na janela e tá de chama. Vamos encontrar. E se mandar a nossa procurar. Vamos caçar bandido. Vamos fugir, pá. Vamos caçar bandido. Vamos roubar. Essa daqui é maluca. Tá bom. Vamos caçar bandido. Esses mais velhos estão disparando por esse tempo. Sai, agora é minha vez. Fala, tenho dinheiro, eu sou a princesa.
dia. Amassamos eu e você. Para controlar o Nesta, para não brincar aqui desse lado. Vai. O Mário controlar o Chico. Olha só. Eu quero dinheiro. E a riqueza. Se você se quiser casar, eu caso. Papai tá bonitão, nós tamo naquele pique. O papai tá bonitão, nós tamo naquele. Ah, cabeça de banco, Nebina. Tá um lipedale? Espera, sim. O papai tá bonitão, nós tamo naquele pique. Ah, cabeça de banco, Nebina. Tá um lipedale? Nós tamo naquele pique, peixeiro. Intrometidora. Peixeiro, sou engajado. Hoje o papai tá chique. Pode ir, pode ir, pode ir, pode ir. Papai, intrometidora.